se converterá a música para um objetivo. Gravando o vídeo aqui. Gravando o vídeo, né? Participar desse sorteio. Período de evento 2026 de 2026. Você apertou, a música vem, ó. Apertou, a música para. Tá vendo, galerinha? Você não pode ligar o tudo aqui, porque quando você estiver jogando mesmo lá, você vai estar escutando a voz dos outros e os outros de você. Tá? Você não pode ligar o tudo, porque já sai a equipe. Entendeu? Ou se você não quiser tirar a música toda, você abaixa aqui, ó. Essa é a música. Aí, deixa eu ver agora. O ID aqui. Muita gente fica querendo trocar a foto, né? Aqui, ó. Peraí, volta. Vem aqui na engrenagem. Vai descendo. Aqui, ó. Pronto. Aqui, ó. Aqui tá minha foto. Você escolhe a foto que você quiser. Quer mudar o quadro? A muda aqui, ó. Entendeu? Aí, vou deixar isso aqui que é mais bonito. Fantástico. Aqui, ó. Pistas. Conexão. Fazer a salinha, você vem aqui, ó. Deixa eu ver aqui, aqui, ó. Sala, aqui em cima, ó. Sala, viu? Criar a sala aqui em cima, de novo, sala, ok? Tá vendo? Inventário, vem aqui, ó. Para ganhar o negócio. Quando você for usar, você tira isso aqui, ó. Tira a roupa. Novamente, não vai, novamente.
isso aí, galera. O vídeo de hoje é isso aí. Se inscreve pra ver mais vídeo depois.